Vamos passar então a lista de convocados e depois a gente selecionou alguns trechos do Dorival Júnior na entrevista coletiva de hoje. No gol, nenhuma é, novidade são os goleiros que vêm sendo chamados sempre, né? O Alisson, o Bento e o Ederson. Nas laterais, aí sim tem novidade: o Danilo e o Guilherme Arana, que vêm sendo sempre convocados. O Wanderson, do Mônaco, está de volta. Ele tinha sido chamado já pelo Ramon e pelo Fernando Diniz. Pela primeira vez, o Dorival chama o lateral direito do Mônaco. E na lateral esquerda, o Abner, do Lyon, da França, pela primeira vez sendo convocado para a seleção brasileira. Entre os zagueiros, nomes também conhecidos: Éder Militão, Gabriel Magalhães, Marquinhos, que estiveram na última convocação, e o Bremer. Que foi convocado para a Copa América e agora está de volta à seleção no lugar do Beraldo. No meio-campo, André, Bruno Guimarães, o Gerson né, do Flamengo, Lucas Paquetá e o Rodrigo sendo convocado como jogador de meio-campo. Por que, que isso é importante? Porque na entrevista coletiva, a gente vai ver daqui a pouco, o Dorival já deu pistas de que vai montar essa seleção com o Rodrigo e o Lucas Paquetá de uma forma diferente. A gente parte para o ataque aí com o Hendrick. O Gabriel Martinelli, o Luiz Henrique, do Botafogo, Rafinha, que estava suspenso, está de volta, Savinho, que foi cortado por lesão. É, tá muito bem, titular do Manchester City está de volta. O Vinícius Júnior, claro, e a novidade no ataque é o Igor Jesus, atacante do líder do Campeonato Brasileiro e semifinalista da Copa Libertadores, o Botafogo. Então, a primeira parte da entrevista do Dorival que a gente selecionou é justamente falando sobre a convocação do Igor Jesus. Ele faz referência a outros jogadores que atuam naquela posição de camisa 9 e que vêm sofrendo com lesões e por isso não foram chamados. Vamos ver. É um, é um jogador que eu acho que. Vocês estão começando a conhecê-lo. Nós já tivemos a oportunidade de enfrentá-lo alguns alguns anos atrás. Justamente nesse mesmo momento que eu estava no Atlético do Paraná, chamava muita atenção atuando pelo Curitiba, um jogador muito interessante. Saiu muito rápido do país, assim como Abner e, e o próprio Wanderson. É, no retorno agora, todos estão vendo aí a, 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 as qualidades e a capacidade de um jogador como esse. Nós estamos num momento em que é, perdemos Richarlison, perdemos o João Pedro, perdemos o Pedro, jogadores da mesma função é, e que necessari necessariamente nos fizeram é, ampliar um pouco o leque de observações, chegando ao nome do Igor, que vem se destacando, fazendo um ótimo campeonato brasileiro e sendo um dos, dos destaques da equipe líder da competição nesse instante. Bom, voltando então àquela questão do meio-campo. Dá uma olhada nesse trecho da entrevista das pistas que o Dorival dá sobre como deve montar esse meio-campo na partida contra o Chile. Provavelmente, aí a gente já está especulando um pouquinho a escalação do time titular com André, Lucas Paquetá um pouquinho mais recuado e o Rodrigo. Vamos ver. Primeiro, o Rodrigo, eu acho que ele tem uma característica é, única de se adaptar muito bem em várias funções. Ele, ele joga nas, nas duas posições é, é, de ataque, quanto também nas duas do meio. Não vejo problemas nenhum. Eu, eu ter uma coordenação que faça com que nós tenhamos um pouco mais de ataque à profundidade. Eu acho que isso daí é fundamental. É, são jogadores que gostam de jogarem com a bola nos pés é, e muito menos atacarem né, a última linha adversária. O que nós temos que tentar é mudarmos um pouco essa concepção, porque o ataque à linha, é, a última linha das equipes faz com que você abra, você estique um pouco mais é, é, o seu campo de ataque e com isso a possibilidade de criação ela, ela acaba, acaba aumentando é tudo, é tudo que nós estamos trabalhando para que nós possamos ter um, em cima do volume que nós estamos tendo com bola nos pés uma possibilidade de criação ampliada a gente lembra também que no ataque o Estevão do Palmeiras, já negociado com o Chelsea, que esteve na última convocação, sofreu uma lesão muscular e por isso o menino de 17 anos não foi convocado. A programação da seleção é a seguinte: no dia 7 de outubro se apresenta em São Paulo, vai fazer três dias de treinamentos no CT do Corinthians e aí viaja na véspera do jogo para Santiago, no Chile, joga no dia 10, logo depois do jogo, pega um voo fretado, vai para Brasília e aí no dia 15, Brasil e Peru. Repito, as duas seleções ocupando as duas últimas posições na tabela, seleção brasileira, tem ou não tem, pessoal, uma boa oportunidade para subir na tabela. Eu acho que sim, mas deixo aí o debate para vocês no programa. Um grande abraço. Valeu, Gil. Não só tem a possibilidade, mas como eu diria, que a seleção tem a obrigação de vencer as duas partidas, né? Claro que é futebol, né? Mas é, a responsabilidade toda da seleção brasileira precisa necessariamente vencer os dois jogos contra as duas seleções mais fracas dessas eliminatórias. Vamos por parte. Antes de falar sobre os nomes, sobre a convocação em si, eu queria tocar no ponto da entrevista que foi mostrada aí agora há pouco pelo Gil, né? Em que o Dorival. Fala algo que a gente tem dito aqui também, né? Da falta de profundidade né, dos jogadores da seleção brasileira, do ataque à última linha. E que bom que pelo menos o Dorival percebeu isso também e tá, ou vai tentar corrigir a partir do momento que tiver os jogadores é, à sua disposição. Porque acho que é algo fundamental. O Brasil praticamente não conseguiu fazer isso durante a Copa América e nem nos dois últimos jogos das eliminatórias, e é algo que precisa ser feito com, com muita frequência para aumentar a possibilidade de, de gols né, da seleção brasileira, porque o Brasil tem criado muito pouco. É. O, eu costumo dizer que não tem nada que a gente observe num jogo de futebol muito claramente que a comissão técnica não tenha visto, uhum. né? Às vezes a, a parte mais difícil é você implementar, é você conseguir fazer executar, criar é. É, é. exato criar mecanismos para é, executar especialmente diante do um adversário que está ali para tentar impedir que isso aconteça é o, o, o que me chama atenção assim sobre esse aspecto os dois centroavantes convocados hum. dão esse tipo de movimento Sim. né o Igor Jesus chama muita atenção, mas muita mesmo, pela capacidade dele também de jogo de costas, né? É. De reter uma bola longa, de, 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 de uma bola que viaja e ele consegue dar o primeiro toque de cabeça para acionar companheiros, ganha esses, esses duelos pelo alto para fazer quando o time está em dificuldade. Bolas, mas ele também tem esse ataque. Sim, bolas essas que têm se tornado mais comuns na seleção brasileira, né? É Sob o comando do Dorival. Antigamente, com o Tite, era menos, né? O Brasil alçava menos bolas ao campo de ataque, Quase sempre a construção é um... era de trás. E com é importante bola no chão, ter, né? ter essa solução também. Jogos é. de futebol também se ganham com esse tipo de uhum. recurso, né? Evidente que você precisa estar preparado para outros tipos tá. de construção de jogada. Mas você também precisa. O adversário vai pressionar você muitas vezes, vai tirar a capacidade de passe curto. E, você... e se você tiver um jogador que faça isso, faça isso ótimo. O Henrique não precisa dizer a capacidade também que ele tem de correr de, de correr na direção do gol, de atacar espaço e de, de receber essa bola. Acho que os centroavantes propiciam isso, mas é importante que não fique só com os centroavantes. É que as coisas vão se encadeando. Por exemplo, é, a convocação do Abner hum. ela faz com que tenha, a seleção tenha dois laterais esquerdos agora muito ofensivos, né? De muita passagem. Eu não sei se é uma tentativa de, de permitir que o Vinícius não fique ou tão sozinho quando ele recebe as bolas pelo lado esquerdo, ou. Que ele possa, com alguém ocupando aquele corredor, ele vir para dentro também mais vezes. E aí é mais um jogador que pode fazer esse movimento em profundidade, embora o Vinícius também seja muito de construir para os companheiros, ele também ataca a área. Enfim, acho que a questão é criar mecanismos para que a seleção consiga fazer a, a linha defensiva adversária se sentir ameaçada. Né? É, acho que é por aí. É, Alex, é, gostou da convocação, Alex? Eu, cara, eu, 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 eu sigo gostando. Eu acho que dos atletas que tem aí, oportunidade nova para esses dois laterais que vem, Wanderson e Abner. E o Abner, além de atacar bem, marca super bem também, né? Ele tem essa, demonstrou essa capacidade. Até porque a seleção ela demonstra que ela precisa de, de algumas coisas. Mas no, acho que, no geral, esses atletas eles podem sim render mais. No nível que eles, que eles rendem, é importante que eles estejam ali. Então, a convocação, eu não vejo problema na convocação. É, é, apesar de, de acreditar de novo que tipo um jogador igual o Alan Patrick igual um Matheus, eu acho que seria às vezes poderia ser importante ter como característica na, na, na no elenco mas não como uma crítica por não ter ido eu acho que é, é totalmente possível ele ajustar com esses jogadores eu sigo acreditando muito na seleção a gente segue né é. O, o tom crítico pelo momento que tem, pela falta até de resultados e, consequentemente, a falta de produtividade do jeito que está na tabela, é um momento que esses jogadores, nesse nível de jogador, quando você se encontra no futebol num momento difícil, ele também te traz uma, uma, uma condição de, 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 de foco mais apurado e isso pode acontecer a cada convocação e a gente espera que aconteça agora dos dois laterais chamados, assim, é, o Wanderson para mim era é uma expectativa enorme e é. me gera grande expectativa mesmo. Há sim. bastante tempo, né? Que ele teve problemas sérios, é lesões, ficou muito é, tempo é, claro. afastado. Aliás, né? os dois laterais do Mônaco me causam grande expectativa. Uhum. O Caio hum. Henrique tem uma volta um pouco de, depois do Isso. Wanderson, de um problema sério. É... O Wanderson tem sido titular, o já foi titular, inclusive do lado esquerdo. Isso, é... isso. E ele é um jogador que, quando esse projeto é diferente do Danilo, o Danilo é cada vez mais um defensor, né? um jogador que fica por é trás. É característica, é uma característica. Né? É. E o Wanderson, de mais chegada. O Wanderson, se você observa jogos é, é dele, ele tem uma capacidade de solucionar jogadas, inclusive com o pé esquerdo. né? Uhum. Então, é, isso dificulta a marcação. Ele tem muito recurso. O jogador jogo muito do Mônaco contra o Barcelona duas semanas atrás, isso, né? Isso, isso. É, na Liga dos Campeões da Europa. É claro que o Barcelona teve um jogador expulso logo no é. começo do jogo que facilitou. O Mônaco venceu aquela partida. O Wanderson começou o jogo como titular. O Caio Henrique, não. Kai Henrique o Caio Henrique entrou isso, na, na segunda parte. Isso. Mas o Wanderson entrou desde o início Seria e jogou bom. bem. Jogou Seria bem. bom que o Henrique tivesse, se conseguisse ter é. essa sequência, para também se credenciar é. a, a ser uma, uma possibilidade, né? É, o Abner me surpreendeu um pouco mais. Né? No Bet não foram tantos jogos que ele conseguiu ter de sequência. É, é, agora no Lyon, o início da temporada ele veio... A gente já vem vinha falando assim, no sentido não de estarmos certos, aquilo que vem acontecendo sobre os laterais agarrarem aquilo e conseguir ser uma... Uma certa unanimidade, é. assim, é. né? Então ele vai querer ou não até que tenha isso. E no time todo, na, na verdade ele acaba gerando essas é. oportunidades. E Falando dos novos, eu, eu acabei não falando mais do Igor Jesus. Eu acho interessante porque é um cara, ele, ele é muito leve, né, cara? A questão da maneira dele marcar, dele ajudar, compor espaço. Fisicamente está Bolas né? aéreas é realmente é um momento importante, interessante e interessante para testar. A gente está é. na seca, né? Convenhamos, a gente ali na posição de nove, a gente não já tem, tem ninguém o, já dominante tem as, ali. Já, já isso, já né? não tem é. esse personagem. E com, isso. e com as ausências, menos é. ainda, né? É, tem é, que ver é. se o sistema, né, a, a maneira que for, vai jogar, de repente se ele vai Vai conseguir isso, também se isso. encaixar. O Dorival então. citou na entrevista Richarlison, Pedro e João Pedro. Uhum. Então, fora. que, quer dizer, que não, não. Nesse momento foram os jogadores que a seleção perdeu. É, acho que o, o, o Igor Jesus é aquele jogador que tem um impacto no futebol brasileiro gigantesco, né? Muito. Porque ele é capaz de receber bola e, e, e enfrentar a marcação, capaz de atacar espaço, capaz de vir, de vir para dar. Para ganhar a primeira bola, é capaz de fazer de costas e, e acionar companheiros. Tem ele se faz muita um coisa. Ótimo, finalizador também. Vai ser aquela velha expectativa do jogador, em, talvez não nesses jogos, Chile e Peru, mas se caso tenha uma continuidade mais adiante, de ver, enfrentando uma elite de defensores. Assim, Ele não foi aquele jogador que, que até agora foi para uma grande liga da Europa. Está se destacando no futebol brasileiro, tem passagem nos Emirados Árabes, enfim. É uma, um outro perfil de carreira, mas nesse momento o impacto dele no futebol brasileiro é imenso, assim. Ó. As atuações dele são muito boas. Agora, ainda acho que se for começar com o 9, pelo que o Dorival tem feito de respeitar ordem de convocações, acho que o que ainda parte à frente, né? É... Até porque ele tem. tem no, no real o que tem é. jogado super bem. E outra, entre o Hendrick com esse 9, ele ser o. O central, bem centralizado, entre as duas áreas, aqui pro lado do, do, do Vini, ele não precisa ir, mas movimentos pode ter. E, e ele ser esse cara, de repente, que, o, que, o, que eu acho que o. É, que o End, que ele, ele fica, não como nove uhum. lá dentro e tal, mas ele, ele sabe Isso. ocupar muito bem esse espaço. Mas mais do, do, nesse quarto direito aqui de ataque, eu também não vejo problema para ele jogar assim. Porque esse lado esquerdo, se jogasse Rodrigo, ele ia vir por dentro. E se jogar é, Savinho, se jogar Rafinha, pelo jeito que daqui a pouco deve jogar Rafinha, né? pelo momento até que ele vive mais aberto, ele pode fazer essa composição aqui também tranquilo. Eu, eu, também, notícia. É, eu, eu queria até tocar, não sei o que você ia falar, mas eu queria Vamos tocar ver. também no assunto Rafinha. Porque é, eu tenho assistido os jogos do Barcelona e o Rafinha tem jogado muito bem. muito, muito bem, bem. Capitão do time. Uhum. Capitão do Barcelona, isso. só isso. Capitão do Barcelona é o brasileiro Rafinha. E ele é em alguns jogos ele tem jogado como um meia central no último até não nesse contra o Mônaco, ele parte da esquerda né porque o Yamal estava jogando na direita mas em alguns jogos da temporada ele jogou realmente como um 10 né e jogou muito bem inclusive no jogo que ele marca três gols contra o Valiado Lido Ronaldo ele faz três gols naquele jogo ele joga como um 10 e ele e o Yamal enfenizaram o jogo ele se aproximando Isso. É, construindo muito ali, né, por aquele setor. E eu é, tenho a impressão, né, e gostaria muito que o Dorival fizesse os testes ali nos treinamentos para ver como funciona. Como continua, né? O Mansur até discorda de mim nesse aspecto. Ele acha que o Paquetá é um 10. Não, né? mas é... para mim, a grande notícia da coletiva é essa. O Dorival deixou Isso bem de botar encaminhado. botar né? Que o Paquetá vai ser. Eu acho, acho que é uma interessantíssimo grande de notícia. ver. Acho não, uma eu uma eu grande não acho notícia. que não pode funcionar, não. É, eu, é, uhum. só, eu, eu acho só que. Eu, é, eu imaginava que ele tivesse algumas questões em relação à, à recomposição defensiva uhum. do time e ia, ia encontrar o jogador que, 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 que completasse o Paquetá na característica do 10. Eu acho que a, a, o teste com o Rodrigo é válido. É, vamos. Eu acho que é importante a gente ver no campo. Mas eu queria ver o Rafinha nessa como posição. O Odense, Como então, O O10. A gente tem que só lembrar. Né? Porque o Rafinha ele tem muito boa qualidade técnica, trato é. com a bola, ele tem boa visão de jogo, tem ótima finalização, ele chuta muito bem. E nessa posição, por mais que não tenha sido a posição dele ao longo da carreira, né? ele quase sempre foi um, um ponta. Eu acho que ele pode se adaptar. Como no Barcelona, nos momentos em que foi preciso, ele jogou nessa posição e, pelo menos para mim, jogou muito bem. Então, como nós estamos sem um 10, ele não convocou o Matheus Pereira, por exemplo, uhum. né? não, não convocou um outro jogador, porque a gente, infelizmente, é uma posição escassa. Eu queria ver o Rafinha ali. Então, então. assim, eu, eu, acho, eu, eu acho que faz sentido. Só, só com uma questão, né? É, em nenhum momento, assim, uma coisa é você ter uma, no papel, no desenho de um time. O meio campo que tem, vamos lá, dois meias, dois volantes, dois meias, um 10 por trás de um centroavante. Mas o Barcelona, mesmo quando o Rafinha foi em tese no desenho inicial do time, esse 10 por trás do um centroavante, o time tinha um ponto aberto na direita, Isso. um lateral de passagem pela esquerda e um jogador que fechava da esquerda para dentro. Então você tinha o Rafinha dividindo essas funções por trás do atacante. Quase sempre, porque se há uma, um ponto que ficou no trabalho do Chave do Barcelona, que eu acho um legado importante, é o entendimento do Rafinha como esse jogador que. Não é só um jogador para pesar a linha lateral uhum. e solucionar com um corte para dentro, com um drible e, na, na jogada de lado. É o chute de fora e a capacidade de atacar espaço. Isso também. Ele faz muito bem. E, e ele tem feito isso muito bem. E aí, enquanto e ele passa agora para o lado esquerdo, a gente vai ver muitos lances do Rafinha em que ele não está como um ponta, porque... O, o, um dos últimos jogos tem sido o balde, passando pelo lado esquerdo, uhum. e ele vindo como um segundo meia. Ou dividindo com o Olmo, depois o Olmo agora saiu do time. É, é, eventualmente, tem, tem Pedro e tem algum, algum outro jogador ocupando essa meia pela direita. É, não é centralizar toda a criação da seleção brasileira no Rafinha, como esse jogador Não, ajudar o paquetão. mas por exatamente, exemplo. mas dividindo funções por ali, acho que pode pode ter um bom funcionamento também. Acho que é uma outra possibilidade, Mas mesmo Fora tá a capacidade aberta. física dele, né, Alex? Porque como ele é ponto, ele está sempre acostumado Sim. a correr atrás. Do lateral adversário. Então ele tem boa capacidade é, física para também ajudar na, na recomposição do meio-campo, né? O jogador com, essa, com esse talento, com essa capacidade, ainda mais agora dele fazendo isso, deve ter feito às vezes mais no, no início de carreira, mas uhum. depois se revelou mais como um ponta. Mas jogador com essa capacidade para jogar no Barcelona dessa maneira, ele também pode ajudar um Rodrigo ali, não tem problema nenhum. Uhum. Só que você precisa dividir e ocupar os espaços de uma maneira sincronizada. É muito Sim. fácil a gente só falar em colocar. Mas eu acho possível jogadores bons nesses setores. Lógico que se ele entra, vai ter que pegar um lateral, mesmo que seja o Danilo nos momentos que ele entrar, ou o volante que vai... Alguém tem que ocupar esses espaços, é. porque senão você marca por dentro, não tem ninguém aberto e deu. Uhum. E também não gosto do futebol que fica só aberto, um o 9 e o um meia aqui. Todo mundo distante de, é, dessa é, maneira. É, é. Se fica assim, quem tem que ajudar realmente são esses, esses outros meias aqui, os dois volantes, vamos dizer. Mas o Rafinha entrando, podendo comprar, ele não precisa atravessar o campo. Mas ele tem essa divisão de espaço, de responsabilidade, para ocupar esse espaço e, e pesar nesses volantes adversários, no momento certo, que ele está jogando no Barça também, com esse negócio do jogo posicional, e ele está entendendo isso, ele pode naturalmente fazer isso com o Rodrigo. É, eu acho que é, é uma possibilidade. Isso. E acho que merece ser testada devido ao nosso momento. É, também gosto. Ah, é, mas tá? é, é um jogador é, muito bom. É, não é, justificável. né? É, é, justificável, é, é justificável, um, jogador de, um jogador de alto nível de né? altíssimo nível. Isso. E vale dizer, né? Sempre que esteve na seleção brasileira, foi bem, né? Especialmente se a gente pegar aquele terceiro jogo da primeira fase da Copa do Mundo contra. Quem é mesmo, Su? terceira fase? O a... terceiro jogo da primeira fase. Foi o Camarons, a fase que, o que o Brasil perdeu. O Brasil jogou contra. Jogou... O, Camarons, jogou reservas. o Brasil perdeu com o jogo. O Brasil perdeu, mas o Martinelli jogou muito bem uhum. aquele jogo, né? O, o Martinelli, para mim, foi o melhor jogador do Brasil na... naquela... naquela partida. Então eu acho que ele já merecia essa convocação, também enfrentou alguns problemas. Isso, e físicos, né? Isso. E a volta o... dele, eu acho não que tem é. Não tem Estevão importante. agora, né? É, isso é uma. uma então, perda são duas coisas que influenciaram na convocação chatear, dos atacantes, né? né? É, você não tem o Estevão. Estão, estão entrando o Martinelli e o Rafinha de volta no lugar do Estevão e de um meia, né? Porque o João Gomes dessa vez não foi, foi um meio-campista menos. Mesmo considerando o Rodrigo convocado como meia, ele já tinha sido relacionado inicialmente como meia na é. última convocação e agora tem um meio-campista menos. Veremos como vai se dar na prática a seleção brasileira nesses dois...